Então, pessoal, passando aqui para ensinar para vocês como fazer a adaptação do kit para viés na sua máquina de costura industrial. Primeiro, eu vou começar soltando o parafuso do meu calcador. E agora, já deixei os botões mais soltos aqui para facilitar. É só soltar os botões da chapa da máquina de costura. Agora puxa a chapa e o retira. Ela sai por completo. Lembrando que esse kit ele vem formado por três peças, que é essa, ó, com o passador já acoplado na chapa, mais a serrilha e o calcador. A serrilha e o calcador. Esse é o kit que vem na peça completa. Agora eu vou retirar a serrilha, solto os botões. Botões não, pessoal, os parafusos. Só vem girando, girando, girando. Quando você sentir que tá afogado, dá uma forcinha aqui, ó. Qualquer pessoa pode fazer essa troca. E vai sair completo. Dessa forma aqui, ó, com dois parafusos. Agora nós vamos pegar o parafuso, depois nós vamos usar ele novamente. E a serrilha a gente guarda junto com a outra chapa para depois colocar de volta. Já com o nossa serrilha aqui do kit, ó, eu vou encaixar os parafusos de um lado e do outro. E já venho com ele na posição correta para adaptar na máquina. Dou uma ajustadinha aqui para ele não ficar soltando. E ficar mais fácil quando eu vim apertar com a chave de fenda. Seguro aqui, ó, fazendo a pressãozinha, e agora é só vem com a chave de fenda, apertando os parafusos, tanto de um lado quanto do outro. Já com os parafusos apertados, confira se ficou tudo ok, se está bem firme. Agora é só vir com a minha chapa, já com o passador de viés acoplado nela. Vou tirar aqui a bobina para ficar mais fácil de entender. Ó, fez isso. Ela encaixou, lembrando que ela vai ficar assim, ó. Mas ela já está no ponto certo. É só colocar os parafusos. Da mesma forma, eu dou uma ajustadinha aqui antes de apertar com o parafuso. Antes de apertar o parafuso com a chave de fenda, eu dou sempre essa, ó, ajudinha, encaixando ele já no lugar. Fica bem mais fácil dessa forma aqui. Pronto, agora é só vir apertando os parafusos de um lado e também do outro.
Você vai fazer isso até sentir que ele ficou bem fixo. Ele não pode ficar folgado, tá? Com o risco de quebrar a agulha. Se ele ficar solto, ó. Depois que você sentiu que ele tá bem fixo, essa parte de cima ele fica assim mesmo. Porque ele, como ele tem um botão de regulagem, ó, ele precisa correr. Certo? Essa aqui é a alavanca dele de segurança, é uma trava, ele tanto solta. Para que você centralize aqui. Isso aqui é mais perto, mais longe. E principalmente para cada tipo de máquina, certo? Depois que fizer isso, ó, ele travou. Ele só fica assim, correndo, que é para ele fazer o movimento do vai e vem. E o seu BS fica perfeitamente colocado. Agora é só vir com o calcador. Esse calcador também, como eu já falei, vem nele. Aqui, ó. Você, o melhor de tudo é que você não precisa ninguém, chamar ninguém para fazer essa instalação. Você mesmo faz. Colocou, girou. Agora é só dar uma apertinha. Agora é só dar uma apertinha aí, ó. Certo. Agora fecha a chapa. Vem com a bobina, colocar novamente no lugar. E o seu colocador de viés está prontinho para usar. Se você quiser acompanhar aí os vídeos, já tem um vídeo deles prontinho já. Tanto ensinando como passar ele aqui dentro, como ele na peça. Trabalhar dele na peça. Então é isso. Espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo.